Santo Antão está a dar cartas em termos de desenvolvimento turístico. Quem o diz é o ministro do Turismo, Transportes e Economia Marítima, que terminou esta quinta-feira uma visita de 4 dias à Ilha das Montanhas. José Gonçalves diz que os números divulgados pelo Instituto Nacional de Estatística apontam um crescimento de 14%, o que constitui, no seu entender, um bom indicador de desenvolvimento do turismo em Santo Antão. O turismo rural e da natureza é uma das apostas para a ilha de Santo Antão, onde neste momento existem 36 pequenas unidades turísticas no âmbito da Rota das Aldeias Rurais, algumas das quais já em funcionamento. O ministro do Turismo e Transportes e da Economia Marítima, José Gonçalves, que visitou vários pontos turísticos, mostrou-se agradado com os investimentos que estão a ser feitos pelos operadores no setor. Sabemos que pelos números da cifra de INE, estão os últimos dados, apontam que está a crescer a 14% o turismo rural e turismo da natureza. E esse 14% também está a ser apoiado grandemente porque o privado está a investir, o Estado está a investir através do Fundo de Turismo. Na ilha de Santo Antão nós temos 36 unidades de parceria entre o privado e o Fundo de Turismo a apoiar. E nós estamos aqui a ver e que o privado está a investir em condições. Há turistas que vêm dos vários quadrantes à procura da beleza desta ilha. Investimentos já com resultados em algumas localidades, como são os casos da Casa Ladeira, no Tarrafal, e o Anon Guest House, no Paúl. Casa Ladeira, portanto, ele deve ser para a Rota de Aldeias Rurais de Santo Antão. Portanto, foi um incentivo fazendo-nos avançar com o projeto, que era um projeto que já não tinha pensado na fazer, porque faz falta em Tarrafal Monterico ter um espaço dessa natureza para colher os visitantes. Então, portanto, foi um apoio que foi bem-vindo e numa boa hora. O nosso objetivo, de momento, é tentar organizar a casa e tentar entrar bem em rede, porque, falado superficialmente, portanto, é tanta coisa por detrás neste turismo, de momento, nota na Santo Antão, num fase, digamos assim, desorganizado. O ministro do Turismo diz que Santo Antão é um modelo piloto e já há iniciativas novas que podem ajudar a organizar a oferta turística. Esta plataforma digital ajuda a ter georreferência de cada oferta turística em toda a ilha. E esta plataforma vai ser utilizada para também desenvolver polos muito importantes como Santiago Norte, para servir as ilhas de Santiago, os municípios de Santiago e a Ilha do Maio, e também no Fogo, para servir a Ilha do Fogo e da Brava. Ministro do Turismo e Transportes e Economia Marítima, José Gonçalves, otimista quanto ao crescimento do turismo em Santo Antão.